onde eu tô. Eu tava conversando com o Drink do meu universo. O que aconteceu? Onde é que eu tô? Hã? Eu tô aqui. Aqui seus equipamentos. Nossa! Mas eu apenas tava no meu mundo. O que será que aconteceu agora? Nossa. Ok. Tem algumas placas aqui. É melhor eu ler. Aqui está fazendo experimentos. Isso eu não sei. Encontro Trunks e Hiro? Quem é Hiro? O Trunks da minha linha do tempo. Eu sei quem é, mas quem é Hiro? Será que esse Trunks também é diferente? Você foi enviado do seu universo para esse. Por isso que tudo não faz sentido. Quer dizer que eu tô em outro universo? Mas não posso dizer mais nada. Hã? Somente mais uma coisa. Eu sou o Kaioshin do tempo. Kaioshin do tempo. Ok. Nossa, mas eu fui enviado de tantos Saiyajins? Por que eu? O que será que tem errado com o tempo? Ah, olha, eu não sei. Isso tá muito estranho. Será que existem outros aqui? Ok, já vamos utilizar aqui. Vamos dar uma voada um pouco. Mas como assim? Eu ainda não entendo. Eu nem sabia que existia outros universos. Que existisse Saiyajin. Achava que o meu era o único. Mas se existe um universo e aqui existe Saiyajin, por que não existe vilões até agora? Ok. Ainda tô achando estranho. Ai! Cybermans! Cybermans! Caramba! Mas como assim? Sinceramente, eu achava que era só no meu. Caramba! Finalmente, acho que foram todos. Ok, só tem que dar uma guardada na minha. Ainda resta um, pelo visto, mais forte pro final, né? Ai, caramba. Uma espada? Será que é a espada lendária? Ok. Seria mais difícil. Não, bom, foi difícil, mas do mesmo jeito, eu acho que seria mais difícil. Ok, eu sabia. Olha, eles eram
acontecendo? Ai, eu já tô andando demais. Que... Nossa, mas... Esse mundo parece não ter nada. Que casa é essa?